Palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 12, versículos 13 a 21. Naquele tempo, alguém do meio da multidão disse a Jesus: Mestre, dize a meu irmão que reparta a herança comigo. Jesus respondeu: Homem, quem me encarregou de julgar ou dividir vossos bens? E disse-lhes: Atenção, tomai cuidado contra todo tipo de ganância, porque mesmo que alguém tenha muitas coisas, a vida de um homem não consiste na abundância de bens. E contou-lhes uma parábola. A terra de um homem rico deu uma grande colheita. Ele pensava consigo mesmo: que vou fazer? Não tenho onde guardar minha colheita. Então resolveu: já sei o que fazer, vou derrubar meus celeiros e construir maiores. Neles vou guardar todo o meu trigo junto com os meus bens. Então poderei dizer à minha alma: meu caro, tu tens uma boa reserva para muitos anos. Descansa, come, bebe, aproveita. Mas Deus lhe disse: louco, ainda nesta noite pedirão de volta a tua vida. E para quem ficará o que tu acumulaste? Assim acontece com quem ajunta tesouros para si mesmo, mas não é rico diante de Deus. Há algumas semanas o Papa Francisco, de uma forma muito espirituosa, muito bonita, comentava o fato das pessoas quererem acumular riquezas. A certa altura ele disse assim: eu nunca vi um caminhão de mudanças acompanhando um enterro. Como quem diz, não dá para levar nada dessa terra. O que eu levo para o lado de lá? O quanto eu tiver vivido de amor a Deus e de amor ao próximo. Isso passa. As propriedades, até o meu próprio corpo, nada. Eu mesmo verei a Deus, diz o livro de Jó. Eu estarei diante do Senhor e logo depois da morte vem o juízo, logo nós nos apresentamos diante de Deus. E aí se esclarece definitivamente a nossa existência. É bom que nós ouçamos neste domingo este apelo de Deus a que se repense as prioridades que existem em nossas vidas. Porque acumular, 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 sem fazer circular os bens, o resultado é desastroso. Os bens que são postos em comum, que ajudam os outros, que equilibram o relacionamento, esses bens têm sentido. Fora disso, eles ficam totalmente despojados de significado e de valor. O que vale efetivamente em nossa vida é o quanto nós somos capazes de abrir-nos para Deus e para o nosso próximo. Que o Senhor nos ajude a rever nossas atitudes, nosso apego, ou quem sabe, espero que também exista isso em nós, o despojamento em nós dos bens que possam estar acumulados e assim fazer circular. Nós sabemos que o supérfluo de muitas pessoas já ajudaria a resolver em grande parte os problemas do mundo. É palavra de vida eterna.